Olha aqui, irmã. Eu não quero ver você igual a Peralha na frente das minhas amigas. Elas vão vir para cá hoje mais tarde. E eu não quero nem ver sua cara. Afi, você é tão chata, irmã chata demais. Quer saber, eu nem gosto de suas amigas. Eu vou é pro meu quarto. Afi, vai lá, vai, vai. Ei, menina. Aoi, moça, prazer. Sou a Meilinha. E qual o seu nome? Eu tenho que te falar algo super importante, super. Você nunca pode olhar para a lua cheia. Nunca nem pense em tocar na água. Ué, mas por quê? Era você e aquelas moças que viu a Melininhas. Nunca olhe para a lua cheia. Nunca olhe para a lua cheia. Está bom, mas pelo menos você pode contar seu nome, quem você é, qual seu nome. Ué, cadê ela? Ela sumiu de repente. Preciso contar para Melininhas. Alguém está me ligando. Alô? Alô, Meilininha, sou eu, a Helena. Então a lua vai começar em 29 minutos. Já estou indo para ir, amiga. Ok, então já pode vindo. A Meilinha não chegou ainda. Ok, então. Agora vou desligar. Tchau. Tchau, amiga. Ah, eu preciso correr. Já anoiteceu, a lua vai começar em 6 minutos. Já vai, já vai. Está aberta, pode entrar. Meu Deus, que demora! Se a lua me pegar, já era, fia. Cadê a Helena? Ela não chegou ainda. Melininhas, ela tem que chegar em menos de 6 minutos. A lua já está nascendo. Se acalma, a gente vai fechar as cortinas enquanto ela não chega, ok? Ok. Então, o que estamos esperando? Vamos fechar. Ok, já coloquei meu pijama, agora você vai colocar o seu. Sim, já vou colocar. Se a cortina do banheiro estiver aberta, fecha. Está aberta, pode entrar. Oi, menininhas, cheguei. Desculpa pelo atraso, mas falta 3 minutos para a lua aparecer. Sim, eu sei. Já fechou todas as cortinas? Só as do primeiro andar, falta as de cima. Ok. Fechou todas. Sim, mas você viu a Meilinha. Porque a lua vai começar em 34 segundos. Ah, ela está no banheiro vestida o pijama. Não se preocupa, a cortina está fechada. Eu acho. Vou verificar. Meilinha, por que você não vestiu seu pijama ainda? Melininhas, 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 você não sabe o que eu consegui. O quê? Eu consegui meu terceiro poder. Sério? Mostra aí. Você fez meu creme flutuar, seu poder é de fazer as coisas flutuarem, que demais. Ai, que eu aprendo a ser preguiçosa. Ha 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 ha. Vou pentear meu cabelo. Esse formato é igual à lua, eu preciso velar. A água me chama.
Oi, Meilinha, você era amiga da Meilininhas, né? Sim, claro que sou, mas agora a água me chama. Chama como assim? Não me fale que vai nadar agora. As piscinas já devem estar fechadas. No mar, Mimi. Ei, sim. Então está. Preciso avisar a Mel. Muito bom, amiga. Canta bem aqui. E no Gisenet. Vou atender para você. Oi, Mimi. O que você está fazendo aqui? Então você viu a Meilininhas? Ah, eu estou fazendo festa do pijama com ela. Não atrapalha ela, não. Ela está cantando. Ah, é que a Meilinha está indo nadar agora. E está de noite. Pera aqui. Sim, ela está, Eliu. Indo de pé ainda? Meu Deus. Obrigada por avisarem. Meilininhas, temos que ter uma conversa particular só nós duas. Ué, cadê a Meilinha? Ela não está no banheiro. Então é sobre a Meilinha que eu quero falar. Pera, não me fale o que você está pensando. Então é isso mesmo. A Meilinha olhou para a lua, e agora acho que foi para Macau. Não acredito. Mas como as cortinas estavam todas fechadas. Isso que eu não sei, será se foi algo tipo a luz que deu um reflexo igual da lua. Então o reflexo da luz que fez ela querer... Vê a lua e de repente abriu a cortina. Faz sentido. Eu vou para Macau agora. Ela já deve estar chegando, tenho certeza. Ainda bem que cheguei primeiro que ela, já que fui de carro. Meilinha, agora é sério, você vai voltar ao normal. Mesmo tendo 4 horas para amanhecer. Meilinha fala algo. Eu não quero que amanheça, eu quero minha cauda. Mas Meilinha, a gente tem que ser humano às vezes. Eu sei que é bom ser sereia, mas também a gente tem que ser humana. Vou te levar pro café. Meu Deus, eu já tentei de tudo, te pus no sol, te sequei, usei secador, e sua cauda não some, meu Deus, sua cauda está permanente. O que eu vou fazer? Ninguém pode te ver assim. Ai não, a Mimi saiu do café, não posso deixar que ela veja a Meilinha, vou ter que distraída. Oi, Mel. Oi, Mimi. Você já vai fechar o café? Em uns 20 minutinhos já vou fechar, ele fecha umas 9:30. Ok, então vamos entrar, Riri. Olha, acho que vou pedir uma alga suprema frita. Ok, já vai sair. É, já volto. Ai não, não me fale que ela fugiu. Ela estava sentada em uma pedra, só falta a cauda ter secado, e ela saiu andando. Que cauda? Afi, ela só fica fugindo. Pelo menos eu achei você. Olha, a lua cheia já está indo embora. Essa sua gracinha de cauda para sempre está acabando. Vai embora, lua cheia, por favor. Talvez se eu destruir um pouquinho de Ilha Macau, não vai fazer nenhuma diferença. Você vai destruir Ilha Macau, coisa nenhuma. Como você me achou aqui, Meilininhas? Não sou besta para essa pergunta. E pelo que a Helena disse, sua cauda some só aqui. Então se formos pro café, você vai continuar com sua cauda. E temos que ficar lá porque você não vai destruir Macau. Se eu for ficar com minha cauda até que vai, mas eu vou querer nadar.
e não dormir. Claro que não, né, Meilinha? Ah. Ai não, a Mimi está vindo para cá. Vamos nos esconder. O que era aquilo? Olha, você fica aqui, e não é para se mexer enquanto eu seco minha cauda, e vou levar ela para casa. Ei, Mimi, Mimi, Mimi. Oi, Melininhas. Tinha visto algo com cauda, mas deve ter sido um golfinho aqui perto da superfície. Eu tinha visto um golfinho aqui também. Ah, tá, mas onde se tava? Ah, eu tava pegando umas algas lá para amanhã, mas você já fechou o café? Sim, eu vou para casa agora. Ok, então, Mimi. Vou para casa também. Ok, tchau, amiga. Tchau. Meilinha, você deu sorte que a Mimi não te viu, e ela vai para casa agora. Eu só quero nadar. Que nadar o que você vai nadar coisa nenhuma. Agora só quero saber como vou te levar pro café. Ah, eu vou colocar as algas lá rapidinho, ok, Mimi? Você já pode indo. Então tá, Omega. Tchau, Melininhas, te vejo amanhã no trabalho. Ok, baby. Estranho. Olha, você vai dormir aí sem fazer um pio. Está bom, está bom. Tomara que essa lua passe logo. Olha, você não tem pernas, agora você vai dormir quietinha aí. Essa lua vai passar já já, tenho certeza, está. Eu que sono. Amanheceu, parece que eu dormi só 3 da manhã lá. E parece que a Meilinha está de volta. Ai, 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 é que brilho nos meus olhos, ah. Bom dia, Melininhas, porque acordamos no café. Você foi pega da lua cheia, aí eu e a Helena te ajudamos, só queria perguntar. Como sua cauda desapareceu em Macau? Porque lá desaparece aqui, não quero você de cientista para essa resposta. Ok, vou precisar de umas amostras, mas vai dar tudo certo, tenho certeza. Ok, mas espera. Acho que se atrasou. Agora é 9h50 aqui. Raiva é. Você vai se atrasar pro show, vai logo se arrumar. Estou indo, é agora. Gente, essa roupa está boa, e se tiver apertada? Eu estou muito cafona. Eu comprei blá, ela blá, ontem. Blá, para de conversar, você está perfeita. Vai lá, meu, mostra o qual você canta bem, você está linda. Ok, eu vou lá. Olá pessoal, bem-vindo ao JuicyNet. Hoje estarei cantando a música Because I'm Not an Ordinary Girl. E 1, 2, 3 e já. Vai lá, amiga, você é a melhor.
Obrigada a todos que viram. Eu gosto muito de cantar de Jesus muito serriço e cantar em shows. Valeu quem gostou e quem está assistindo tal.